Salve aí galera, a empresa está fácil Galera, é, hoje deveria ser o um, um vídeo aqui do sorteio Como foi prometido em um dos meus vídeos aí que Eu apresentei para vocês o scanner da End é, Dia 3 do 12, eu é, havia sugerido Seria a data para fazer o sorteio Porém, é, eu não consegui é, realizar o sorteio por pelos sites como eu queria fazer é pegando apenas os inscritos então é, eu quero que vocês prestem bastante atenção né para que não haja confusão é, quem quiser participar do sorteio vai ser preciso que comente comente qualquer coisa né se quiser colocar o hashtag end já para ficar definido que vai ser para o sorteio do do mini scanner né? mas não vai ser nesse vídeo aqui. Tem que prestar bastante atenção. Eu vou deixar os cards aqui. Ó, é basta vocês clicar aqui porque são dois vídeos que eu já vou realizar o sorteio. Esse do do scanner do Andy. é um vídeo. Aí, se vocês quiserem entrar lá, todos os comentários se tiver lá vão estar participando. Qualquer comentário, né, colocou um comentário lá, qualquer vai estar participando. E se quiser colocar o hashtag Andy. já para definir que é para o sorteio, melhor ainda. E o outro. É do dos modos também que eu havia prometido aí o sorteio, um AW32 da Soft e um é, DW-81 também da Soft. Que eu fiz o vídeo né, e a gente é, tentou traçar uma meta aí. A visualização bateu, mas com os likes não bateu, porém eu já vou realizar esses dois sorteios de uma vez, né? Pra gente já ficar é, já com esses dois sorteios aí liberados aí porém, preste atenção, o vídeo do do sorteio do AW e do DW é esse vídeo aqui, basta clicar nesse card que vai estar aparecendo aqui agora vou deixar os links abaixo aqui na descrição também, e no final desse vídeo também vai ter os, os dois vídeos, basta vocês clicar nele, quem quiser participar do sorteio dos dois, no do AW vai comentar lá a hashtag soft e no do Endio né, que a gente já havia feito aí o vídeo, mas é, os comentários é, eu, eu não consegui fazer pelos, pelos inscritos, então vou fazer pelos comentários, todos que estiver lá vão estar participando. Então deixe seus comentários no vídeo do do Andy ou no vídeo do Adap para participar. Se quiser pode deixar nos dois, vai estar participando dos dois sorteios. O do Andy, lembrando que é a própria Andy que vai enviar o produto assim que sair o sorteado. Vou pegar os dados, né? Nome e... Endereço, né? Tudo completo. Vou repassar para eles. Eles que vão enviar. E esse aqui sou eu que vou enviar os da sorte. Então, prestem bastante atenção. Hoje é 3 ou 12. Estou deixando esse vídeo aqui. Os comentários que vai ficar nesse vídeo aqui que eu estou fazendo. Vou responder todos, mas não vai estar tá participando do sorteio. Vai participar do sorteio. Quem fizer né o comentário nos vídeos da Andy lá que eu vou deixar os links aqui. Ou do AW32. Espero que tenha dado para todo mundo entender, né? Os links estão aqui nos cards ou no final desse vídeo aí, beleza? E vou deixar aqui abaixo também na descrição, no primeiro comentário fixo, não tem erro. Quer participar, vai lá e comente e vai estar tá participando. Beleza, galera? Sorteio vai ser é, quarta-feira, dia 5 do 12. Não vou fazer ele ao vivo, pode confiar aí que vai ser um, uma coisa certa. E vou postar o vídeo com o nome dos ganhadores e deixar abaixo nos comentários lá para quem ganhar entrar em, é, em contato com a gente deixar os, os endereços tudo correto que vai ser enviado aí os produtos beleza então forte abraço a todos espero ter dado para entender comentem lá curtam nossos vídeos se inscrevam no canal e vamos que vamos galera valeu